pois é. Que horas são? Ah, pois não. Dia e hora de viola, minha viola. É esta seleção de música sertaneja. Todas as semanas, a alma do sertão está presente na sua casa. Um grande abraço aos amigos que vêm curtir Viola, Minha Viola. E começamos com um pagode de sucesso, um pagode, como sempre, bem alegre, com Lorito e Loreto. Um pagodeato. Oh, beleza! Viola, pagodeada. O veneno sai da boca desses bichos venenosos. A briga sai dos valentes desses cabras perigosos. Da cana sai a cachaça que deixa a gente nervoso. Da minha memória sai esse pagode gostoso. Sai o suco e também sai a semente. Gelo sai da geladeira, mas derrete de repente. O sapo sai dando pulo, pulando ele vai pra frente. Meus pagodes saem bem feito porque eu sou inteligente. O bicho sai correndo, os cachorros saem latindo. Sempre sai pagode novo, porque o povo está pedindo. Os discos que saem na praça, os funk vão consumindo. Assim eu saio vencendo e a minha fama subindo. Caprichoso sempre saia prevenido. Esta viola choradeira sempre sai junto comigo. Todos os pagodes que eu faço também sai do meu sentido. Enquanto sai o pagode, meu sucesso é garantido. E como sempre, nosso abraço especial. Hoje vamos mandar um abraço para bem longe, deixa eu ver, bem longe, Araçatuba, lá também tem cultura, Casa Branca, Pramatão, e a gente